Olá, pessoal, mãe de VTube. Viviane Tube está totalmente desesperada e critica fãs de Juliette. Agora que a filha está no paredão. E com certeza, né, pessoal, vai sair com rejeição. Mãe de VTube, Viviane Tube, postou um vídeo nas redes sociais criticando os fãs de Juliette. Ela detonou os fãs da Juliette, disse que os fãs da Juliette não são fã de verdade, porque eles não conhecem a Juliette de verdade, não conhecem a Juliette aqui fora, como a Juliette realmente é. E por isso, quem tem fã realmente é a sua filha VTube. E muita gente ficou muito irritada com esses comentários de mãe de VTube, viu? Vamos assistir o vídeo? Antes de tudo, eu quero pedir para você que está assistindo, deixar um joinha, compartilhar esse vídeo e se inscrever no canal. Mas que essas fãs dela aí chamam a gente de louca, de cobra, de tudo. Não tô nem aí, porque não, isso daí não é fã, né? Porque acabou de conhecer a pessoa, isso não é fã. Fã pra mim é as fãs da Vi, que tá com a Vi desde 2014. Tá até hoje aqui, até a gente pode colocar alguma fã aqui pra falar da Vi. Porque agora, as fãs da Juliette começou agora. Elas não sabem nem, sabe, começaram a seguir a Juliette agora. Agora que vão começar a entender a Juliette fora da casa. Porque lá dentro é um jogo. E é mais produtivo. Se eu amo a Juliette, eu guardar a minha energia para dizer para a Juliette que eu amo ela, em vez de dizer para os outros que eu odeio os outros. Né? Isso então, é mais, me parece mais assim, sensato. Isso, fale, Juliette, eu te amo. Você vai ganhar, pronto, energia positiva. Agora, vi sua cobra, o dia inteiro mandando cobra pra gente. Sabe, você acha que eu tô preocupada com cobra? Porque, na verdade, eles têm que, as pessoas que fazem, eles têm que entender o seguinte, que é, nós aqui não estamos preocupadas com o que vocês acham da Vi. Porque a Vi já tem uma carreira, a Vi já é uma pessoa preparada e é uma pessoa que não quer o mal de vocês, que estão mandando cobra pra ela. Ela não quer o mal de ninguém, nem muito menos a Juliette, porque eu tenho certeza que a Vi gosta da Juliette. É que, assim, é uma convivência na casa, né, Pri? É difícil mesmo. Quando você tem uma amiga que você faz, que você convive, a gente não briga? Amiga, boy, crush, mãe, pai, a gente briga o tempo todo. Conviver não é fácil. As meninas aí que tá mandando cobrinha devem dar patada na mãe delas, que a gente vê cada coisa. A Vitória já salvou tantas vidas de meninas que...